Fala aí, Sérgio Lourosa na área, para parabenizar meu brother Douglas Inácio pelo trabalho maneiro que vem realizando aí nessas paradas de redes sociais, alavancar carreiras, essas paradas todas de mídias digitais. Então, o cara é expert no bagulho, morou? Pô, parabenzão aí, moleque, arrebenta cada vez mais, morou? E eu sei também que ele tem uma outra habilidade, morou? Que vocês não sabiam. Mas ele também é muito bom em tomar uma cervejinha no posto de gasolina no final da noite. Sabe qual é aquela parada? Então, é isso aí. Valeu, Douglas. Arrebenta aí, moleque. Uhul! É nóis.